pessoal fala de que desmoronamento foi criado em construção irregular, mas eu estou numa parte de uma após o Rio Jaqueí, em que não tem nenhuma construção irregular ali, e a encosta veio para baixo do mesmo jeito. Choveu tanto, 600 milímetros, que não tem, não há milagre que segure essas árvores. Toda hora chega uma embarcação de pessoas resgatadas. Um pouco mais para frente, outra encosta que desmoronou. Como vocês podem ver, não tem nenhuma construção aqui. Era totalmente mata fechada. E o evento que aconteceu foi um evento tão extremo, único que aconteceu no Brasil, que não tem como a mata se segurar na encosta das montanhas. Até do outro lado, Ilha das Cabras, se eu não me engano, que se chama lá, também tem um rastro de destruição, e você vê que a mata ela é intacta nesse pedaço.